Fala galera, aqui é o Garone, jornalista do Lance, e eu tô mais uma vez aqui, é claro, para falar de Vasco. O Vasco anunciou nesta sexta-feira a contratação do meia paraguaio de apenas 18 anos, Matias Galarza, revelado nas divisões de base do Olímpia, com passagem pelas seleções de base do Paraguai e que chega ao clube assinando um contrato de empréstimo até o fim de janeiro de 2022. Eu já havia trazido essa notícia na quinta-feira lá no meu blog, no Lance, conversei com o Carlos Brasil a respeito do atleta e já tinha me passado que o clube estava muito próximo de fechar com ele. E nessa sexta-feira o clube anunciou oficialmente no seu site a chegada do jogador, que vai defender inicialmente o Sub-20. E assim que eu soltei essa notícia lá no Twitter, no Facebook, muita gente me mandando mensagem, no Instagram também, perguntando como é que ele atua, se eu sabia quem era. Obviamente eu não sou um grande banco de dados onde eu sei como jogam todos os jogadores do planeta, principalmente se tratando de um jogador Sub-20, um atleta que na verdade até pouco tempo jogava no Sub-17, até o ano passado. Na verdade, nessa temporada ele vinha jogando pelo Sub-23 do Olímpia. Mas como já é tradição aqui no canal, eu fui atrás de mais informações sobre ele, assisti uma partida inteira dele, pra gente não ficar só naqueles melhores momentos que muitas vezes engana, aliás, a maioria das vezes engana bastante. Assisti a partida completa dele do Sul-Americano Sub-17 do ano passado. Foi a única partida em que ele atuou os 90 minutos. Foi inclusive a partida em que o Paraguai se classificou, passou da fase de grupos para o hexagonal, depois acabou se classificando para o Mundial, onde ele não foi convocado. É claro que um jogo só não dá para a gente definir se é um bom jogador ou um mau jogador, porque pode ser uma partida acima da média ou abaixo da média. Mas dá para a gente tirar ali algumas características, algumas qualidades do jogador. E ao contrário do que muita gente falou, eu recebi algumas mensagens falando que ele era o camisa 10 do Sub-20. Bom, ele nem chegou a atuar ainda pela seleção Sub-20 do Paraguai. Ele, na verdade, é um meia que joga um pouco mais recuado, como se fosse um segundo homem de meio campo. Não vou falar que é um volante, porque esse termo talvez esteja já um pouco defasado. A gente vê o Guarín, por exemplo, é um volante, mas quando o Vasco tem a posse de bola, na verdade é um meia de criação. O próprio Raul, que tem menos característica de criação, mas tem de velocidade, principalmente quando jogava com o time do Luxemburgo, era um volante, mas quando o Vasco tinha posse de bola, ele tinha a obrigação de construir como meia. Na verdade, que o meio-campo hoje todo mundo cria e todo mundo marca. Então não tem mais aquela sensação de um volante que só marca. Nessa partida contra a Colômbia, o Paraguai jogava com duas linhas de quatro, não tinha esse volante entre as duas linhas, como é o Andrei, por exemplo, na equipe principal do Vasco. E os dois homens centralizados dessa linha ficavam um pouco mais recuados, enquanto os dois da ponta se lançavam. O Galarza era um desses dois do centro, mas também se aproximava do ataque. Não era obrigatoriamente um segundo homem de meio campo, porque não havia um primeiro homem de meio campo. Mas ele era um desses jogadores que ficava um pouco mais recuado quando o time tinha posse de bola, mas que se apresentava vindo de trás. Era um jogador que se posicionava quase sempre atrás da linha da bola. Eu inclusive separei alguns lances da partida para vocês darem uma olhada e terem a noção do posicionamento dele. Bom, mas é claro que o posicionamento pode variar de acordo com o treinador, de acordo com a equipe e até a necessidade do jogo. Para a gente analisar o posicionamento dele aqui, ele pode ter sido alterado completamente atuando depois pelo Olímpia. Então o grande foco da análise, na verdade, foi em relação às qualidades dele. O Galarza se mostrou um meio campo sempre muito ativo dentro do campo, apesar de tocar pouco na bola, mas isso foi uma característica, na verdade, do Paraguai nesse jogo específico. Mas sem a bola, era um jogador que estava sempre caçando e tentando as antecipações. Cheguei a fazer o scout da partida, ele acertou 6 interceptações durante o jogo. Isso mostra que, além de dinâmico, ele tem também uma boa leitura de jogo para fazer essas antecipações, bloquear um passe e iniciar um contra-ataque, como ele fez algumas vezes nessa partida contra a Colômbia.
contrapartida, foi um jogador que errou muitos passes também. Ele acertou 23 toques na partida e errou 7, um número muito alto para quem joga numa posição um pouco mais recuada. Mas a grande maioria desses passes que ele acabou errando foi na tentativa de fazer um contra-ataque, ou seja, eram passes mais objetivos, mais à frente, e não simplesmente toques de lado, que muitas vezes acaba acontecendo com meio campo que tem 40, 50 passes por jogo. E outra qualidade que ele mostrou nesse jogo, que já havia demonstrado também em alguns outros vídeos que assisti, é a boa finalização de fora da área. Um dos poucos momentos de perigo do Paraguai contra a Colômbia no primeiro tempo foi exatamente numa chegada dele de trás, em que ele limpa a defesa adversária e finaliza com perigo para a boa defesa do goleiro colombiano. Ele fez uma jogada muito parecida também no segundo tempo, mas acabou bloqueado. Ou seja, mesmo o Paraguai não tendo um volume muito alto ofensivo, apesar da vitória por 1-0, ele conseguiu chegar algumas vezes à frente para tentar a finalização. Então essa parece ser uma de suas características, essa chegada de trás como elemento surpresa para finalizar. Como eu disse aqui, é difícil fazer uma avaliação em cima de apenas uma partida do jogador. Mas a chegada do Galarza acho que é mais importante pelo outro ponto de vista. O fato do Vasco estar monitorando o mercado sul-americano, principalmente em busca de jovens jogadores. O clube já havia tentado a contratação do Emerson Batalha, do América de Cali, desde dezembro do ano passado. Noticiei algumas vezes aqui, tanto no canal quanto no blog. E dessa vez o clube consegue a contratação do Matias Galarza. Fiz um vídeo recentemente para o Lance TV, analisando exatamente o modelo de contratação do Atlético Paranaense, que passa muito pela captação desses atletas com 16, 17, 18, até um pouco mais velhos, 21, 22 anos, que tem passagem por seleções de base, já tiveram destaque atuando por Colômbia, Paraguai e Uruguai, e aparecem como boa chance de mercado. Foi assim que o Atlético contratou, por exemplo, o Bambu, que estava no Santos, tinha passagem já pela seleção sub-20 do Brasil, acertou recentemente também a contratação de um volante colombiano que disputou o Mundial sub-20 pela seleção do seu país, estava no Watford da Inglaterra. Ou seja, é um clube que está sempre monitorando jovens valores, tanto dentro do Brasil quanto fora. E isso, ao meu ver, faltava um pouco ao Vasco, abrangia um pouco os olhares, não só dentro do Brasil, como fora também. Tem bons valores com 17, 18 anos, disputando exatamente sul-americano, mundial de categorias inferiores e que podem ser bons negócios para o Vasco, ainda que cheguem por empréstimo, como é o caso do Galarza, mas com o Vasco tendo a opção de compra no fim desse vínculo. O Vasco é um clube que revela muitos jogadores e vende também muitos jogadores ainda jovens. Então, além de formar jogadores dentro de suas categorias de base, desde lá de baixo, sub-14, sub-15, tem que conseguir captar também atletas um pouco mais experientes para entrarem no clube, não só para serem a solução de imediato do time, ou seja, dos profissionais um pouco mais à frente, mas também para serem bons negócios lá na frente e manter essa máquina girando de venda. O Vasco não pode só vender os jogadores, tem que revelar e captar também. Isso é muito importante no mercado do futebol e o Vasco parece estar mudando algumas coisas em relação a isso. Bom, galera, é isso. Deixa seu like, se inscreve aqui no canal, vire membro para contribuir também com o meu trabalho. Saudações e até a próxima.